Não faça suspensão do seu Logan, Sandero ou Clio antes de você conferir pinos de pinça deslizante freio dianteira do seu veículo. Vou mostrar para vocês o que está acontecendo nesse veículo aqui agora. E aqui a folga do pino, já sem a coifa, já substituindo do lado esquerdo, isso já foi trocado do lado esquerdo. E vamos trocar aqui do lado direito agora, mas aqui fica mais fácil para entender. Ó, essa folga que ele tem aqui, com a pastilha nova, ele fica mais ou menos aqui, mas mesmo assim já percebe que tem essa folga excessiva axial. E quanto mais desgaste da pastilha, mais folga nós vamos ter nesses pinos de freio. Então vai fazer essa peça aqui que tem o êmbolo, o miolo da pinça, a parte principal da pinça, ela vai trabalhar aqui balançando e batendo excessivamente, provocando aí barulhos muito parecidos com o amortecedor, terminal e axial e outros componentes da suspensão. Então, atenção especial, antes de trocar qualquer componente da suspensão do seu veículo, verifique sempre os pinos deslizantes. E o pino que nós vamos usar nesse veículo aqui, pessoal, nesse Sandero, é um pino, que é o nosso CIF 1158. Ele é um kit, já vem os dois pinos para uma roda, né? Lógico, tem um kit para as duas rodas, que é o ideal de se fazer. Ele é um pino que ele já não tem essas ranhuras que os originais têm. Pode observar aqui que ele tem essa forma de começando a formar um triângulo, diminuindo o material. Então esse pino aqui, ele foi desenvolvido já com a fábrica, a gente já, inclusive, conversamos muito sobre isso para outros veículos também. Ele foi desenvolvido com um material especial, mantendo uma espessura padrão para lubrificação, para ter lubrificação perfeita e ter mais material de atrito, fazendo com isso aumentando a durabilidade e também fazendo com que você evite aí os retrabalhos. Ó, e na desmontagem aqui, o que nós podemos identificar? O pino que nós estamos removendo, ele é o original ainda, que é esse pino com essas 3 ranhuras, tridimensionado, que chamamos de tridium, né? Ele tem esse excesso dessa folga aqui, e é um defeito muito comum nesse carro, é típico esse defeito Logan, Sandero e Clio. Então ele vai ter mesmo esse problema com o tempo agora, com a nossa experiência, em parceria com a fábrica, foi desenvolvido esse modelo aqui, que ele é inteiro roliço, tem mais atrito, porém ele deixou dentro da medida ideal de lubrificação, para ele correr dentro da perfeição aqui, ter o deslize dele, né, deslizar dentro da base, fazer a função dele perfeita e ter uma durabilidade maior. Então ele fica apenas aqui a folga de quê? A folga de lubrificação, que é a folga da graxa especial de alta temperatura que vai aqui. Então vamos fazer a montagem agora já com um sistema novo e, lógico, trocar dos dois lados. Nós já trocamos do lado esquerdo, estamos trocando agora do lado direito para deixar os dois lados freando por igual. Mais um fato importante, que mais um ponto importante é a colocação aqui, a utilização desse lubrificante, essa graxa especial, para aguentar, que resiste a altíssimas temperaturas, que ele vai lubrificar, proteger, não deixar nem oxidar o pino e nem a base daqui o orifício onde vai atuar o pino deslizante. Então, após a aplicação do lubrificante, ele vai fazer a montagem aqui, normal, encaixar agora, a partir desse momento, a coifa, e sentindo que ele vai fazer o efeito mola. Por que o efeito mola? O próprio lubrificante e a peça ela está trabalhando tão justa que tem só a folga da lubrificação mesmo. Então esse efeito mola aqui, ele é o legal, é o perfeito que tem que estar para quê? Para que isso está mostrando que não tem folga excessiva. Então, aos pouquinhos o ar vai saindo e ele vai ficando na posição dele, que é onde ele tem que atuar aqui agora. Feito mola, isso aqui é o suficiente para ver que realmente ele não tem folga excessiva. E se tem folga excessiva ou está abaulado aqui dentro, ou ovalizado, ele vai fazer com que o ar já saia imediatamente e ele não vai perder esse efeito mola.
Então ele tem que fazer isso aqui, ó, como se existisse uma mola no final, mas na verdade aqui é apenas o ar que está sendo comprimido aqui, expelindo, está mandando de volta o pino para fora. Repetindo o mesmo teste aí do início, que é o quê? Nada mais é do que exercer a força o máximo que conseguir aqui, na base aqui da pinça de freio, atrás do êmbolo. Aqui, realmente já não sente, lógico, a mínima folga de lubrificação, que é o padrão, mas aquela folga que produz o barulho aqui já não existe mais. Então, montado, agora vamos colocar a roda e o cliente vai rodar com o carro no dia a dia para ver se ficou tudo certo. Pessoal, veículo montado, tudo certinho. Acabamos de dar uma volta aqui dentro do condomínio mesmo, próximo aqui da Capricho. Lembrando, nós não executamos serviço aqui na Capricho. Nós aproveitamos essa oportunidade de o nosso cliente estar com esse problema no carro e mostrar para vocês o que gera os pinos de pinça fazendo barulho. Então, antes de você fazer qualquer serviço na sua suspensão, verifique sempre os pinos de freio, pino deslizante das pinças de freio. Um teste muito simples de ser feito também é esse aqui, ó. Às vezes o barulho, a folga é tão grande que às vezes a própria pancada que você dá aqui na roda, com ele montado, ainda você já ouve a pinça de freio chacoalhando. Então, se você fizer esse teste aqui no pneu e ele fazer um barulho do famoso chocalho, que é uma peça solta, um metal batendo metal com metal, vai direto nos pinos de pinça. E mesmo que você fizer esse teste aqui e ainda seu carro persistir com um barulho, leve um profissional qualificado, peça para ele avaliar os pinos deslizantes que podem estar comprometidos, que era o caso desse carro aqui. É muito típico, é muito comum Sandero, Logan e Clio ter esse problema e já temos a evolução e para a solução. Abraço, até a próxima.